Dia cinzento, estranha primavera, árvores tão tristes com galhos nus. Vento gelado varre as folhas, o asfalto coberto de flores. Lugar de flores é nas árvores, não caídas ao chão. Dia tão longo, parece não findar. Os pássaros apavorados, sem saber onde se abrigar. Beija-flor desorientado, sem ter flores para beijar. Lugar de flores é nas árvores, não caídas ao chão. Mês de agosto já partiu, mas continua presente. Onde está a primavera?